As placas de trânsito estão na mira dos bandidos que as roubam para vender o ferro. Um crime que causa inúmeros prejuízos. A CET recoloca mensalmente cerca de 1.200 unidades, sem contar o perigo para os motoristas que ficam sem a sinalização. Foram muitos pedidos por escrito e até um abaixo-assinado. Passados 3 anos, os moradores do Jardim Santa Bárbara, na região de São Mateus, conseguiram convencer a CET a instalar placas para melhorar o trânsito no bairro. Elas são importantes por causa do tráfego de muito carro, as mães que vão levar seus filhos na escola, as próprias crianças para atravessar, fica difícil. Foi na sexta-feira passada, quando 16 novas placas foram instaladas nos pontos mais críticos. Mas hoje, 6 já tinham desaparecido, com poste e tudo. Só ficaram os buracos na calçada. Em um dos casos, os ladrões agiram com rapidez impressionante. Enquanto a CET acabava de instalar essas placas aqui, as últimas aqui, a da rua de trás já tinha sido roubada já. Isso em menos de 2 horas. Nós já vimos em outras ruas que muita gente arranca para vender o ferro. E vende para quem? Isso vende realmente ferro velho. Em cruzamentos movimentados, quando a indicação envolve risco à segurança, como de mão e contramão, dá para perceber, pelo cimento reparado, que placas furtadas foram repostas mais de uma vez. Não foi o caso das que foram levadas, já faz algum tempo, do canteiro central da principal avenida do bairro. O ideal, no meu entender assim, é colocar um produto durável que não tenha valor comercial. Um plástico reciclado, talvez, seria mais fácil. Ninguém arrancar. Uma placa de trânsito foi feita para durar 4 anos, no mínimo. As mais modernas, pelo menos 7. Mas todo mês, 1.200 placas precisam ser substituídas antes desse prazo, ou porque sumiram, ou porque foram danificadas e não servem mais. Prejuízo por baixo de R$100 mil. Conta que o vandalismo manda para o bolso do cidadão. Isso sem falar no resto que se perde. Debaixo da tinta, a mensagem fica confusa. Muitas vezes nem dá para ver o que a placa indica. Atrapalha bastante. Ah, fica sem referência de sinalização, né? De repente você pode até prejudicar um motorista do lado por conta disso. Às vezes as pessoas não conhecem onde está, fica meio perdida e a placa não ajuda. Ajuda as pessoas bastante, mas toda apagada não tem jeito. Pichar ou destruir placas de trânsito é crime contra o patrimônio público. A pena vai de 6 meses a 3 anos de cadeia.